Fala aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui do Need for Speed Most Wanted. Tamo aí com o nosso Maserati. Vamos fazer mais umas corridinhas hoje. Vamos só mudar a cor do cara. Mudar a cor do cara, aí vai. Branco, beleza. Vamos lá, fazer mais uma corrida aí. Corrida difícil, difícil. Médio. Vamos fazer essa média aí, vai. Vamos tentar fazer essas três corridas hoje. Vambora. Pra fechar as corridas aí com esse carro, né? Ó, tem um caranga ali. Errei o caminho. Eita, claro, caramba, o botão tá duro hoje. Opa, achei outro carro ali. Que carro é, mano? Só por curiosidade. É outro Maserati. É, ah não, é um Aston Martin, antigão, hein? Enfim, vambora, vai. Ó, tem o mais procurado ali. Poxa aqui. Pensa mais um. Ah, é o Mercedes-Benz, cara. Vamos tentar, vai. Vamos tentar derrotar ele. Já estamos aqui, né, cara? Vamos ver. Eu não lembro se eu tenho esse carro. Acho que não. E aí, maluco, ficou tudo escuro. Ah, eu acho que eu não tenho esse carro. Caramba, o bicho corre, hein? Estamos preparados para ele não ainda, hein? É, não vai ter como. O carro dele ainda está mais forte. Tamo mó fiasco, no caso eu, né, cara? Ó, o maluco ficou preso lá. Dispatch, can we clear all non-critical calls? We need these guys stopped. All units, back up on route, over. Ten
aspetti. No, appena che non vai tanto. Mafia pure, se ancora tu. Não deu, não deu. O carro ainda não tá pronto. Dispatch, I lost eyes on that code 3 pursuit suspect. Any units in area report sightings of wanted suspect. Commence standard search pattern, over. Deixa a polícia me prender. Watch out for debris. Não tô afim de escapar não, vai. É pra me prender, mano. É pra me matar, mano. Me prenda logo, vai. 10-44, stop. Be advised, we now have code 3 suspect in custody. Pursuit complete, over. Mas eu acho que quase dava, cara, pra eu ganhar. Fiquei perto, hein? Tirando as barbeiragens do começo e as batidas, o cara ganhou um pouco. Enfim, vai, vamos pra corrida que eu ia fazer. Corrida fácil. Médio. Vamos lá. Sem desviar da rota. Amarelão. Errando o caminho de novo pra variar, né? Eu me empolgo na reta. Prestar atenção na pista e não olhar o GPS aí, o radar, tanto faz. Mas enfim, chegamos. Vambora. Só carro top, mano. Vambora. Só carrão. Vou tentar ganhar. O cara corre pra caramba, velho. Detonei esse áudio logo, vai. Pronto. Filho da mãe. Perdi o controle do nitro aqui. Já era a corrida, já era.
Lá no teclado tá durinho hoje o botãozinho. Dá uma concentrada, velho. Tem certeza. Bom, pessoal, cara, eu vi de novo duas vezes essa corrida, eu consegui ganhar, mas quando eu chego na linha de chegada o jogo crasha, então, de boas, em vídeo vai ficar como em segundo mesmo. Vamos lá, vamos pra corrida difícil aí, vai. Tá longe, hein? Opa! Bugadão, mano. Pro próximo vídeo aí. Se eu achar aqui, né, cara? Mais uma lamba ali.
primeiro ganhe descarga de nitro, mais 12 mil pontos. Vamos tentar. Já que é nível difícil, né, cara? Agora já perdi a corrida. São duas voltas, vai, vamos tentar. Tá vindo bem. Ah, mano, tá muito longe. Ficou muito longe. Vamos de novo. Tem que ficar ligado naquela curva. Eu não olho o GPS, tá ligado? Cara, é difícil mesmo essa corrida, hein, mano. Não vai dar, hein. Mas eu tenho que fazer ali, ó. Olha isso, cara. Copy that. Code 3 authorized. Highway now joining C2. Bom, mas vamos terminar, vai. Só pra conhecer mesmo. Pois eu tentinho, ó. Isso é difícil mesmo. All units, check with supervisor before engaging. Over. Dispatch, we got wreckage on the road. Over. Dispatch, it's so crazy out here, I don't have a count on the races.
fast. 1044 is continuing to high speed. Over. Copy that, NGC update issued to all local units. Dispatch, I've lost visual on my suspect. Try and intercept the other group. Over. Dispatch, can we clear all non-critical calls? We need to get stopped. All units, back up on route. Over. Dispatch, pursuit continuing. You're still racing, over. Suspect update. I've got a change of description. Fugitive vehicle is silver. É, realmente, esse é difícil, hein? Eu vou tentar fazer ela em off depois. Vamos dar uma última olhada na outra corrida que tem pra ela. Difícil também. Deixa a polícia me prender logo. Vai, prende logo, vai. Dispatch, that 1044 splitting. I have the leader, continue pursuit. Nossa. Tô nem mexendo. Vai, mano, prende, cara. Pronto. Be advised, we now have code 3 suspect in custody. Pursuit complete, over. Fair heaven. Vamos dar uma olhada na outra. Bonita essa roda, hein? Preta. Vamos lá, a última corrida que tem aqui. MS Beto. Começa a corrida logo aí. Carroceria aerodinâmica, marchas curtas. Detonei um, pelo menos. Tô em quinto.